proposta do MOF foi se tornar exatamente o mutirão dos mutirões. No fim de ano, para fazer assim um apanhado geral dessa história do grafite que acontece não só no Rio de Janeiro, mas no Brasil. Exemplo disso era uma história regional que hoje se tornou uma história nacional. Hoje tem grafiteiro de Brasília, São Paulo, Curitiba, Minas Gerais, tem grafiteiro do Chile. Falar para as pessoas, vem para Caxias porque aqui não falta é muro. É muito fácil ser grafiteiro em Caxias porque não falta espaço. A história do grafite começou aqui na comunidade, aqui na Vila Operária mesmo, e durante muito tempo eu corri atrás de apoio, patrocínio, para conseguir uma oficina para a garotada, até para desenvolver meus próprios projetos pessoais. E a gente buscou como opção buscar isso aqui de forma underground, ou seja, sem apoio, sem patrocínio. Foi uma coisa que deu certo. Acho que o resultado disso ser o que é hoje é exatamente isso. A força das pessoas que acreditaram, e vamos lá, que lá não tem panela, não tem nada. Cada ano que passa, o ano passado teve 200, hoje tem 300, e amanhã vai ter 500. Quem sabe um dia a gente vai encher essas ruas aqui sem ter motivo, sem espaço para andar. A gente vem correndo de Belo Horizonte no sábado e volta correndo para trabalhar na segunda. Então é mais do que paixão, né? O que me motiva é isso, é mostrar não só que é o colorido que é bonito, é mostrar pra molecada que existe uma outra forma de ganhar a vida, a não ser a vida torta. O resultado disso tudo, de ser grafiteiro, é essa coisa de compartilhar e você mostrar para outras pessoas que elas são capazes, elas podem conseguir, é só botar para fora. É, não precisa ser só no grafite ou na arte de rua. O que seja, mas para mim, no meu caso específico, foi o grafite. Ele abre a mente para a história, para a vida, para a geografia, para pessoas.